Esse vídeo contém produtos que Maria Clara e JP ajudaram a criar. Oi, galera do YouTube! Tudo bem com vocês? Então, eu sou a Maria Clara. E eu sou o JP. E hoje a gente vai encontrar alguns pop-its com as letras do alfabeto. Mas antes de começar esse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal e bora lá! E a primeira letra do alfabeto é A! Uhul! Among Us! Olha, Maria! Um monte de Among Us! Ah, mas eles estão indo embora! Tchau! Tchau! B! Maria! Olha! Borboletas! Que lindas! Letra C! Cupcake! Carro! Eu adoro cupcake! E você, JP? Eu prefiro andar de carro. Olha, JP! Letra D! Olha! Um dinossauro de Poppet! Dinossauro! Oh, que barulho é esse? Tá vindo lá do quarto, Maria! Vamos! João, eu acho que o barulho tá vindo daqui! É verdade, Maria! Vamos abrir pra ver o que tem dentro? Vamos! Letra E. É de exercício. Exercício. Lula, corda é um ótimo exercício. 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 Letra F. Fidget Toy. Olha quantos fidgets que tem aqui. Uau. F de Fidget Toys. Olha esse Fidget Toy, ele é um cubo infinito. Letra G. Guitarra. G de guitarra. Próxima letra. H. Hã? Que barulho é esse? Olha, um helicóptero. H de helicóptero. Tchau. E Instagram. Você segue a gente no Instagram? Você pode acompanhar todo o nosso dia lá. Segue a gente porque eu estou te esperando lá. Letra J. De JP. Esse aqui tá bem cheiroso. Oh, que fofinho. E ele é cheiroso mesmo, mas agora está na minha vez. K. Olha, Kit Kat. Não é Poppet, mas é de comer. Yummy! L. Lagosta. Letra M. M de Maria Clara. Vou pentear o cabelo dela. N, número 9. Oh! Octógono! Em geometria, um octógono é um polígono com 8 lados iguais. Igual esse aqui, que tem 8 lados. P!
Picolé! Que? Quadrado! Agora eu vou tentar organizar as cores desse quadrado. Rinoceronte! Toma, Maria! Olha, é um rinoceronte! Maria, olha aquilo! Ai, acho melhor eu poupar outra letra. S! Simple Dimple! Esse aqui é meu Simple Dimple gigante. T. Tubo. T de TikTok. E aproveita e me segue lá também. T de Tangram. Esse Tangram dá pra fazer várias formas e tem pecinhas de várias cores. Letra U. Uau! O de unicórnio! Nossa, que unicórnio gigante! É quase maior que eu! Vê! Voz! Maria, é com você! Letra X. Xilofone. W. O que pode ser? Wafer. Meu favorito de morango. Mas eu não vou comer agora, porque eu vou almoçar primeiro. Bora lá, agora a gente tá na letra Y. YouTube! Quê? Você não está inscrito no nosso canal do YouTube? Se inscreve! Ah, agora sim! Agora vamos pro Z. Ué, mas não tá acontecendo nada. Zé, JP, acabou o vídeo! Ah, agora entendi! Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinhos no coração. Tchau, tchau! E até os próximos vídeos! Ei!